Crimes contra a vida na região. No Vale do Rio Doce, um homem de 28 anos ele foi morto a tiros durante uma festa popular. Isso foi na cidade de Frei Inocêncio. Misericórdia. Segundo a Polícia Militar, o crime pode ter ligação com a disputa pelo tráfico de drogas. Quem vai contar disso aqui é o Miguel Braz. É, Miguel, não tá fácil não, hein? Tá não, Nico. Este crime foi no fim de semana, no centro da cidade. De acordo com a Polícia Militar, o Wellington Felipe de Paula, de 28 anos, é de Betim, era de Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte, e estaria vendendo drogas em Frei Inocêncio. A Polícia Militar ainda obteve a informação de que ele estaria sendo ameaçado por traficantes da região. Mas durante uma festa que ocorria na cidade, ele foi assassinado a tiros. Consta no boletim de ocorrência que dois adolescentes de 17 anos são os responsáveis por este crime. A perícia da Polícia Civil, esteve no local, fez os trabalhos de perícia e constatou pelo menos 17 perfurações no corpo de Wellington. Ainda no local foram recolhidos alguns elementos, algumas evidências que vão ajudar nos trabalhos de investigação. Consta ainda no documento policial que o veículo que a vítima estava foi repassado para uma pessoa lá na cidade. Até o início desta edição, não havia informações se os dois adolescentes apontados como os responsáveis pelo ato infracional foram encontrados. Nico, eu volto com você. É, isso é que é o problema, né? Que nós estamos falando do homicídio aí. Você usou a expressão ato infracional, por quê? É porque tem menor, né, envolvido na situação. É, Frei Inocêncio aqui, pertinho da gente, né? É, mais um homicídio na região aí. A estatística sendo engrossada, né? Por assim dizer. Obrigado, viu, Miguel?